passagem livre está com os dias contados. A partir de 15 de fevereiro, o motorista que pegar a Freeway na direção capital-litoral vai deixar R$ 4,40 nas cancelas de Gravataí e R$ 8,80 em Santo Antônio da Patrulha. Um custo que, para muitos, é um incômodo necessário. A expectativa é que volte serviços de guincho, de ambulância, conservação da pista. Eu acho que o pedágio é justo para manter a pista adequada. Eu estou voltando agora de Capão da Canoa, onde a minha sogra reside, e à minha frente houve um acidente. Eu comentava com a minha esposa dentro do carro exatamente a falta do guincho, de uma ambulância, pela falta da praça de pedágio. A operação do Grupo CCR na rodovia começa oficialmente no dia 15, mas o trabalho já está a todo vapor. 150 funcionários estão trabalhando nas reformas das duas praças de pedágio da Freeway e em outros 5 pontos de atendimento ao usuário ao longo da rodovia. Aqui em Gravataí estão sendo feitas obras estruturais, consertos da parte elétrica e hidráulica, além da instalação do sistema de informática. No dia 15 nós vamos iniciar toda a parte do programa intensivo de conservação das outras rodovias também. E começa todo o trabalho de recuperação de pavimento, recuperação de obra de arte, aí entra todo tipo de serviço, né? Até em 2021, fevereiro de 2021, nós iniciamos a duplicação da 386, que será toda duplicada até Carazinho, com um total de 225 quilômetros. Entre as mudanças previstas na Freeway estão a transferência da Praça de Gravataí do quilômetro 77 para o 59, próximo à GM, no ano que vem, e a cobrança de Santo Antônio da Patrulha nos dois sentidos. Em todas as rodovias serão instaladas câmeras de monitoramento que irão auxiliar equipes no atendimento ao usuário e no trabalho conjunto com a PRF. Ações integradas como, por exemplo, atendimento a usuários e feridos. Ah, tem acidente, tem pessoas, carros quebrados, como acionar, onde vão ficar as equipes deles. As nossas equipes também vão estar circulando. O contrato prevê a concessão pelo prazo de 30 anos. Além da Freeway, a CCR também ficará responsável pela administração da BR-386 entre Canoas e Carazinho, a rodovia do Parque na região metropolitana e a BR-101 entre Osório e Torres.